e agradecimento aos organizadores por permitir-me intervir nesta sessão e convidar-me a participar nestas reflexões. Reflexões, no meu caso, como é óbvio, tratarei de aportar alguns dados dentro da perspectiva galega. Conhecida xa esta perspectiva dende Portugal e dende Brasil. E dende o punto de vista galego, o punto de partida do estudo de comunicação está no comezo da década dos 90, mas último antecedentes de duas décadas, a dos 70 e a dos 80, no ámbito da Universidade Espanhola, nomeadamente na Universidade Complutense de Madrid, na Autónoma de Barcelona. Hoxe, na actualidade, as ciencias da comunicación están presentes nas tres universidades galegas, na Universidade de Santiago, na Universidade de Vigo e na Universidade da Coruña, e a AGACOM, a Asociación de Investigadores en Comunicación da Galiza, ten asociados, ten integrantes desas tres universidades. Neste tempo, hai tanto teses defendidas por investigadores galegos fora da Galiza ou na Galiza, ou investigadores de outros ámbitos defendidos na Universidade Galega, máis de 100 teses de doutoramento, e máis de 10 proxectos de investigación en convocatorias competitivas neste momento. Na última convocatoria competitiva no ámbito do Estado, 3 proxectos solicitados da Universidade de Santiago, 3 proxectos concedidos. E o outro aspecto, no marco referencial, ten que ver tamén o ensino que marca as directrices, como apuntou Moisés, na liña de Bolonha, coas títulos de grado de carma. A partir deste contexto, eu tratarei únicamente de aportar 5 elementos para a reflexión nun breve esquema que, en principio, por un lado, aportar algún dato de contexto, en segundo lugar, algúns objetivos, algúns desafíos, aspectos dun decálogo actual e un epílogo ou mensaxe final. No que se refire ao contexto, partimos dunha situación, no momento actual, das ciencias da comunicación xa consolidadas como campo científico. É dicir, no noso ámbito desapareceron unha serie de debates que recordamos todos nos anos 80 e 90, fundamentalmente, cando a maior parte dos congresos dedicábamos a tratar de reflexionar ao redor desta cuestión que sigue estando presente na actualidade, pero é xa dunha forma residual. Pero constatado ese efeito, tamén é certo que a aparición das ciencias da comunicación como campo non foi parello en todos os ámbitos, en todos os contextos, mesmo non foi parello en todos os países do ámbito lusófono. Por tanto, na actualidade están estruturados basicamente eses estudos de comunicación alrededor desas facultades e alrededor deses centros de investigación aos que fixan referencia, que constituen, dentro caso, no caso da Galiza, nunha estrutura estable cunha importante masa crítica en un sistema que se alimenta basicamente nas redes locais e na internacionalización. Dous elementos, como xa apuntaron dous colegas que me precederon no uso da palabra, que resultan vitais para afrontar os desafíos que temos das ciencias da comunicación na nosa. No segundo punto, en canto aos objetivos posibles, estamos certamente nun momento de crise, como se apuntou na sesión de apertura, e, por tanto, bon momento, quizás, para analizar eses pasos que demos até agora e algúns dos desafíos que temos que afrontar no futuro. Porque temos que entender que esa estrutura creada até hoxe, até a actualidade,
ten que buscar como afrontar os desafíos desta segunda década do terceiro milenio. Por tanto, un objeto de estudo, o noso objeto de estudo, que mudou en algúns aspectos referidos non só a cuestións tecnológicas, sino tamén aos propios procesos comunicativos. Neste sentido, na Galiza, dende a Gacón, hai vontade de camiñar nesa dirección. É dicir, tanto pola trayectoria desenvolta até agora, e tamén nesa escenario iberoamericano que se fixo referencia, tratando de actuar de ponte tamén o ámbito hispano moi importante no campo da comunicación, no campo da investigación destes próximos. Por tanto, entendemos que para iso temos que dar pasos internos e pasos no ámbito internacional. Isto implica a creación de redes internacionais que, sin dúbida, encontros como este deben propiciar e, na medida do posible, deben favorecer. O terceiro punto ao que queria referirme ten que ver cos desafíos posibles, que o noso modo de ver, o meu modo de ver, pasa por incrementar a calidade do noso traballo, tanto na docencia como na investigación. Nese sentido, hai dous ámbitos preferentes. Un, reforzar a homologación das grandes liñas de investigación no ámbito internacional, e un segundo, as liñas específicas ás que ven facerse referencia especialmente no ámbito, algunhas das liñas postas en marcha no ámbito americano, no ámbito, neste caso, do Brasil, ou no ámbito de Portugal, ou no ámbito da Galiza, que teñen que ver coas singularidades das nosas sociedades, que o noso objetivo prioritario é ser útiles e servir a esas sociedades. Por tanto, iso implica tamén reforzar as relacións cos actores do sector, sin renunciar á independencia das nosas iniciativas de investigación, explorar novos campos relacionados fundamentalmente coa experimentación. En este sentido, a incorporación das tecnologías ás que tamén se fixo referencia permítennos camiñar en outros escenarios posibles, escenarios que teñen moito que ver cos laboratorios e coa investigación en ámbitos que se relacionan coa computación, coa ciencia da computación, que se relacionan coa matemática, unha serie de ámbitos, sin dúbida, para estudos interdisciplinares e transdisciplinares. O cuarta liña de reflexión que a mí me gustaría introducir ten que ver cunha expresión que no seu momento nos trasladou tanto ao ámbito do informalismo como ao ámbito dos investigadores o profesor Ignacio Ramón, facendo referencia a que os investigadores corremos o risco de extinguirnos no caso de que nos quedemos inmóviles diante dos cambios que están producindo nos procesos comunicativos. É dicir, aspectos que teñen que ver coa incorporación das tecnologías non desde unha postura analista, é dicir, non desde esas posturas que entenden que todos os procesos comunicativos comenzaron simplemente coa chegada das tecnologías actuais, sino neses procesos comunicativos, como ben te explicaba António, que teñen moito que ver cos procesos comunicativos ao longo da historia e, por tanto, que son moi anteriores e que son a base ou a raíz das liñas de investigación que na actualidade tratamos de seguir. É dicir que, si investigar sobre esas novas ferramentas, si tratar de implicarse con esas novas ferramentas, en este sentido, ben recentemente, vimos de ter dúas novas de equipos que traballan nesta dirección e que veñen de aportar resultados. Por un lado, ese algoritmo matemático capaz de localizar o foco dunha idea na rede, que pode resultar moi útil, tanto cos investigadores en comunicación como coa elaboración de procesos comunicativos, é dicir, de proxectos comunicativos, como ese equipo do Reino Unido que ven de crear un prototipo de diario en papel interactivo. Por tanto, son elementos que nos introducen novos campos e novas iniciativas que, ao meu modo de ver, si é interesante que levemos adiante de investigación e comunicación para reforzar os nosos campos.
Iso implica tamén ser máis autocríticos, é dicir, os investigadores actuais temos que preocuparnos non só, entendo, pola métrica que mide os nosos traballos, que é moi importante, porque sabemos que fixos a referencia nas intervencións anteriores a esa métrica para valorar e medir os traballos, pero fundamentalmente si esa investigación que facemos realmente resulta útil á sociedade e realmente supera bellos efectos do pasado, aqueles relativos a unha desconexión co que ten que ver cos procesos comunicativos e, por tanto, co sector, ou esa excesiva fragmentación que caracterizou e ainda caracteriza, en algúns casos, as nosas iniciativas de investigación. Neste sentido, a investigación non ten que ser menos crítica, quizás ten que ser máis crítica, pero ten que ser máis útil e ten que superar a fragmentación actual. Por tanto, implica a creación de unha serie de redes internacionais que garanticen traballar nesa línea. E como epílogo final, a mí gustaría só trasladar que esa idea que lanzaba efectivamente Ignacio Ramonet implica que para non extinguirnos, quizás, os investigadores temos que espabilar. Espabilar no momento actual, eu entendo que implica ser útiles ás nosas sociedades. E ser útiles ás nosas sociedades é reforzar os nosos lazos no ámbito de cada unha das entidades, de cada un dos países onde actuamos, e iso implica tamén incrementar os lazos de internacionalización. En segundo lugar, implica un equilibrio maior entre a investigación básica e a investigación aplicada. Cando nos acudimos a congresos de ciencias da computación ou a congresos médicos, vemos que teñen un gran debate alrededor destas dúas cuestións. Cuestións que creo que non son menores e que son moi importantes no noso campo científico. En terceiro lugar, espabilar, entendo que quere dicir crear redes internacionais, é dicir, reforzar, combatir esa fragmentación e incrementar a nosa participación en redes internacionales. E por último, espabilar, entendo que quere dicir investigar tendo en conta os cambios que están producindo nos procesos comunicativos, non só no ámbito das tecnologías, sino no ámbito dos propios fluxos deses procesos. Máis nada, perfecto. Muito obrigada, professor José Lopes, pelo traçado desta cartografia sobre a investigação em ciências da comunicação e por essas linhas que traçou de consolidação e desenvolvimento da investigação. Passaria agora a palavra à professora Nélia Del Bianco, da Universidade de Brasília. Bom dia a todos. Cumprimento aos membros dessa mesa em nome do professor Moisés Martins, a quem agradeço o convite para participar dessa mesa. É interessante que não combinamos, mas o percurso da minha apresentação segue um pouco do que o senhor disse, na tentativa de mostrar como estamos precisando no nosso contexto brasileiro. E acredito que, sem fazer proposições em que pontos nós podemos avançar, mas creio que um diagnóstico sobre o que está acontecendo no Brasil poderá ser bastante útil. E nesse sentido eu faço uma abordagem em que eu procuro mostrar como está o crescimento dos programas de pós-graduação, que na última década teve um crescimento significativo, a nossa política de avaliação de pós-graduação, que tem ficado cada vez mais rigorosa e com isso com um impacto muito grande no sentido de se aumentar o volume de produção, seja na forma de papers, livros e também com produções para congressos e realização de eventos, a política de incentivo à nossa produção científica, como ela se dá no âmbito da pós-graduação, e faço um paralelo disso por meio do nosso Congresso Brasileiro de Ciências da Comunicação, que é um congresso anual, em que temos em média 3.000 a 3.500 participantes, e uma busca nesses textos apresentados, tentando identificar as palavras-chave, como fez o professor Moisés,
é possível a gente saber o que estamos pesquisando e qual é a temática dominante. E lógico que a gente precisa avaliar um pouco desses rumos da nossa política de publicação, no sentido americano, publicar, oferecer, o que isso resulta em termos de construção. Eu parto de um pressuposto que é o seguinte, que a construção do campo nosso da publicação hoje, assim como o professor Moisés mostrou, ele passa pela trajetória e pelas condições de funcionamento dos programas de pós-graduação e, lógico, evidentemente, perpassa pelas associações científicas no país, especialmente pela Intercom, por agregar o maior número de pesquisadores no Brasil. E, lógico, que ao fazer um mapeamento dos textos apresentados no Congresso da Intercom, é possível saber quem são esses pesquisadores, as temáticas dominantes nas investigações e como fazemos pesquisa. E, nesse sentido, vale ressaltar, antes de entrar especialmente nesses dados, que no Brasil nós temos alguns paradoxos que precisam ser considerados nessa avaliação. Porque nós temos um imenso déficit, continuamos a ter, embora tenhamos evoluído bastante, no sentido de maior inclusão social e distribuição de renda nos últimos 10 anos, mas ainda temos um déficit social a vencer e a educação ela é parte dessa conjuntura. E, lógico, que o desafio ainda está no ensino fundamental e no ensino médio, especificamente quanto à qualidade do ensino oferecido nesses dois segmentos. E nós podemos dizer ainda que não há ainda condições equânimes de acesso ao ensino superior e tampouco à pós-graduação, e que a pós-graduação ela tende a crescer no Brasil de uma forma bastante irregular, sob forte volume de regulação e com um sistema de avaliação bastante rigoroso, no sentido de fazer com que a gente possa atingir padrões internacionais de qualidade de ensino. E o que a gente observa nos últimos 10 anos é que o Brasil conseguiu aí triplicar o número de alunos no ensino superior, como mostram esses dados, mas ainda assim apenas 4% da nossa população tem acesso ao ensino superior. No último censo do MEC, foram 6.379.299 alunos matriculados no ensino superior. Agora, é surpreendente porque, paralelamente, nos últimos 10 anos, houve um crescimento muito grande no número de professores, doutores nas universidades federais, especialmente, em função de um programa do governo denominado de REUNE, que, na verdade, proporcionou mais recursos e condições para que essas universidades federais pudessem se reaparelhar, muitas delas estavam sucateadas, e contrataram novos professores, assim como abrir novos cursos e ampliar o número de vagas. Então, nós tivemos um aumento aí de um terço do número de docentes doutores atuando nas universidades federais de 2003 a 2008. E nós vamos ver que na pós-graduação, este crescimento também se dá de uma forma significativa. Nós vamos ter aí, em 2011, 187.760 alunos na pós-graduação, em 2011, e na área a qual a comunicação está subordinada, que é Ciências Sociais Aplicadas, em torno de 22.500 alunos, o que representa aí um total de 11% do conjunto de alunos atuando na pós-graduação. E é interessante observar que houve também um crescimento significativo do número de professores atuando hoje na pós-graduação, porque aquele índice que mostra um crescimento de um terço dos professores nas universidades federais em nível de doutorado significa que necessariamente eles precisam se agregar a um programa de pós-graduação até para justificar a sua condição, ou seja, a sua atuação no nível como o professor doutor implica necessariamente que ele tenha um vínculo com a pós-graduação. E com isso nós temos hoje atuando no Brasil em torno de quase 66 mil professores atuando na pós-graduação em 2011. E o que nós vamos observar é que este momento de mudança e de crescimento do ensino superior no Brasil repercutiu muito fortemente na nossa área de comunicação, com aumento de 266% no número de programas na última década. Nós tínhamos apenas dois programas em 1972,
Em 2000 eram 15, houve aí uma certa, um crescimento relativamente lento, e o que nós vamos observar é que em 2011 nós passamos de 15 para 40 programas. Nós, todos esses 40 programas oferecem evidentemente mestrado, porque ele é uma condição básica, né, evidente para o seu surgimento enquanto programa, e desses 16 oferecem o nível de doutorado. E a partir desse dado é que muito do que eu vou dizer ele é uma consequência deste crescimento que se verifica no nosso campo. E nós temos um sistema de avaliação, e assim como aqui em Portugal há também uma avaliação, um acompanhamento dos programas. O que nós vamos observar na nossa avaliação trienal é um crescimento significativo de mestres e doutores. No triênio, no primeiro triênio de 98 a 2000, formamos 817 mestres e 246 doutores, e vamos praticamente fechar a década formando 1.317 mestres, um resultado daquele número que mostrei lá atrás com o crescimento dos programas de pós-graduação, né? Nós em 2009 já estamos na casa dos 40, e de doutores há um salto significativo para 423 doutores. Então, num período de 98 a 2009, nós vamos ter um total de 6.311 titulados na área de comunicação entre mestres e doutores. É preciso considerar sobre o que esses programas de pós-graduação estão, quais são as linhas de pesquisa dominantes nesses programas de pós-graduação. Lógico que ciências da comunicação é a base de tudo, né? É o requisito básico para que ele possa ser considerado como um programa na área de comunicação. Há algo que transita entre da interface interpessoal à comunicação massiva. O jornalismo é uma área hegemônica, ao contrário das palavras-chave que mostra o professor Moisés. Há um dado interessante no Brasil, que os estudos ainda estão muito vinculados às habilitações profissionais, como jornalismo, radialismo, relações públicas, publicidade, e nós vamos ver como isso se reflete no conjunto de textos apresentados no Intercom. E é lógico que alguns programas procuram constituir algumas linhas de interface com mídia, processos audiovisuais, semiótica, história, cultura, tecnologias, linguagem, cidadania, política e educação, que eu me equivoquei, não coloquei aqui na programação, há vários programas nossos que têm como linha de pesquisa comunicação e educação. E é lógico que a avaliação da CAPES, ela tem um objetivo de permitir que a gente possa fazer uma clara conexão entre duas coisas, desempenho e sucesso. Quanto melhor a sua avaliação, mais bolsas os alunos terão, mais recursos se terá para pesquisa e para a infraestrutura dos programas. Você pode estabelecer convênios internacionais, acordos interprogramas que se dá no Brasil, mas isso também cria uma situação bastante complicada. Um programa avaliado com nota 4, ele é considerado um programa bom, mas não suficiente para conseguir acordos internacionais, por exemplo. E ao mesmo tempo, esse programa, para alcançar um nível maior, ele também precisa de ajuda. Então, a forma como a avaliação foi construída significa que os melhores avaliados sempre terão melhores condições, e aqueles que estão na linha de nota 4 para baixo, com alguma dificuldade para ascender. O esforço é muito maior. No entanto, aquele que tem desempenho e sucesso aliados são programas que podem ter, entre aspas, tudo. E nesse sentido, nós temos alguns parâmetros de avaliação. O professor Moisés não entrou e depois eu tive curiosidade de saber quais são as notas, se atribui notas a programas aqui em Portugal. Nota 6 e 7, que são os programas muito bons, que têm um certo nível de internacionalização. Aliás, isso está sendo muito cobrado hoje nos programas de pós-graduação no Brasil, que se estabeleça esses acordos internacionais. E nesse sentido,
a CAPES, que é o equivalente ao FCT aqui em Portugal, ela abre programas editais para que se possa fazer acordos internacionais praticamente todos os anos. A nota 5 é considerada bom, mas é uma nota que você pode dar máxima para aqueles programas que só têm mestrado, portanto é desejável que um programa 5 tenha mestrado e doutorado. A nota 4 responde ao padrão médio de qualidade, né? A nota 3 regular e o 2, alguns programas nossos têm esse tipo de avaliação, chamado é um conceito fraco. Vejamos aqui em que posição nós estamos. Nós temos apenas um programa avaliado com nota 6 na área de comunicação, o FRJ. E esta nota foi obtida no último triênio. Isso para nós criou-se, entre aspas, um bom problema, porque significa que em nossas próximas avaliações o nosso ponto de referência é a Universidade Federal do Rio de Janeiro, pela excelência conquistada com a nota 6. 5 programas apenas têm nota 8, 4 com nota 13 e 3 com nota, 4. 13 programas com nota 4 e 13 programas com nota 3. Isso significa que ainda o grosso dos programas ainda está no nível médio e não no nível mais alto, como poderia se desejar. E aí do lado, nós são nossos critérios de avaliação, que um deles, que talvez tenha o maior impacto na nossa produção, que é uma média mínima de 2 artigos publicados em revistas científicas. Isso é uma exigência para professores e para discentes, e para professores especialmente que sejam revistas avaliadas dentro de um parâmetro que criamos chamado QALIS. A publicação em revistas internacionais também é um ponto importante, publicação de livros, intercâmbio nacional e internacional, promoção de eventos conta também, mas não de uma forma tão forte quanto a publicação em eventos em revistas científicas. A qualidade das dissertações e das teses também é avaliada pelo grupo, pela CAPES, e lógico que a atuação dos professores em programas de outros países também é bastante considerada. Há uma essa política nossa de incentivo à produção, na medida em que se exige que o professor tenha 2 textos inéditos publicados numa revista científica por ano, um mínimo, e este mínimo às vezes não é suficiente para que o programa alcance uma nota superior a 4, fez crescer a demanda por apresentação de papers em congressos nacionais e internacionais. A lógica que isso também se reflete no crescimento de textos enviados a revistas científicas, e hoje nós estamos com 57 títulos nacionais avaliados pela CAPES. E além de contar aí uma demanda individual de publicação de livros individuais e livros coletivos. Eu peguei aqui um dado específico da nossa revista, da Sociedade Brasileira de Ciências da Informação, da Comunicação, a revista da Intercom, porque ela é a única indexada pelo Cielo e, portanto, ela, até a última avaliação Qualis, né, que diz qual é a nota que deve ter as revistas, ela era a melhor avaliada entre todas as revistas brasileiras. E observo que a gente tem uma média aí de 40, 45 textos submetidos por ano, sendo que apenas 15, 18, 17, 24 são aceitos. De um total de 355 textos, apenas 140 foram aprovados. Agora, o mais surpreendente aqui é só os inscritos no nosso congresso da Intercom. O que a gente observa é que, como ele é um congresso anual, além do anual, nós temos 5 congressos regionais. Nesses congressos, nós podemos ter um panorama do que as pessoas estão pesquisando, porque ali é um grande lugar de visibilidade para essa produção. E este quadro mostra apenas aqueles que têm titulação, que é uma boa parte, em torno de 50% da nossa produção apresentada no congresso da Intercom, são de alunos de graduação. E esta outra parte, por alunos, doutorandos, mestrandos, mestres e doutores. Em 2008, nós tivemos aí 613 professores com algum nível de titulação inscritos e vamos terminar o ano de 2011 com 1.312 inscritos.
os papers aprovados no nosso congresso anual, observe que ele também segue um pouco essa tendência de crescimento dos próprios programas, e este dado aqui apresentado, ele inclui também os textos de alunos de graduação. Nós temos sempre essa média em torno de 1.000 textos que são submetidos e algo em torno de 900 a 950, uma média de textos aprovados no Congresso Anual da Intercom. O que é interessante observar é, lógico, uma média de 350 trabalhos apresentados pelos nossos professores doutores, nos nossos congressos regionais, e uma média de 190 em trimestres. Mas agora observe neste quadro a pressão, no melhor sentido, dos mestrandos e doutorandos. Porque para os programas de pós-graduação, uma apresentação em congresso de um paper, um trabalho, um artigo produzido pelo aluno, também incide positivamente na avaliação. Então, nesse sentido, observamos aí o crescimento, algo em torno de 199 em 2008 para 306, para 312 apenas de mestrandos e de doutorandos aí entre 148 em 2008 e 197 em 2011. Agora, é preciso entender, e isso espelha um pouco o nosso campo, como os textos apresentados no Congresso da Intercom estão organizados, porque em torno de quase 1.000 textos não há como apresentá-los sem um sistema de categorização. E essa categorização, ela espelha muito bem o que a área está pensando, porque necessariamente aqueles que frequentam o Congresso da Intercom precisam fazer uma espécie de nucleação. Ele precisa escolher qual é o núcleo, qual é o grupo de pesquisa que ele está agregado e que, portanto, ele vai frequentar com alguma regularidade. Lógico que, como eu disse, espelha um pouco o que são as linhas dos programas em que nós temos as questões das habilitações profissionais muito presentes enquanto objeto de pesquisa. E aí, considerando publicidade, jornalismo, relações públicas, sempre as dimensões teoria, ensino, práticas, técnicas, linguagem, epistemologia, história, são temas recorrentes dentro de cada uma dessas divisões temáticas. Foi o tema que a Intercom, foi o título que a Intercom deu para o agrupamento desses professores e pesquisadores. Temos também uma divisão temática chamada comunicação audiovisual, que agrega televisão, rádio, cinema e todas aquelas outras linguagens audiovisuais, uma multimídia, uma interface, uma divisão que inclui as interfaces comunicacionais, desde ciências, educação, comunicação especializada e práticas comunicacionais, e duas últimas que são uma relacionada à cidadania. Há várias linhas no Brasil com essa interface significativa e estudos interdisciplinares, porque aí nós vamos ter teoria, semiótica, economia política, foco e comunicação. Em cada divisão dessa, ela se divide em subgrupos. No total, nós temos 30 grupos de pesquisa em torno desses 1.000 e pouco textos que apresentamos. Se nós formos dividirmos os textos apresentados no Congresso da Intercom pelas divisões temáticas, nós vamos ver um certo predomínio de algumas habilitações em detrimento de outras, e talvez porque na divisão agrega mais ou menos habilitações. Jornalismo sempre foi e será uma linha hegemônica predominante. A publicidade, nem tanto, embora tenhamos bastantes grupos, cursos de graduação nessa área, mas não necessariamente ela se reverte em uma área em que nós temos muitos pesquisadores. Relações públicas, ela reflete um dado histórico de composição. Comunicação audiovisual é significativo porque agrega rádio, televisão e vários outros cursos nessa área de fotografia. Multimídia, com uma tendência muito grande a crescimento, interfaces comunicacionais um pouco maior, o que reflete um pouco que os nossos programas, as interfaces estabelecidas pelos nossos programas, a questão da comunicação espaço cidadania como algo também bastante significativo, e os estudos interdisciplinares que envolvem teorias em torno de 127 textos. Quando nós entramos no campo palavras-chave,
nós vamos encontrar, lógico, uma preponderância. Aí eu peguei apenas 2 anos para estabelecer este quadro, até pela dificuldade de você fazer esse levantamento no nosso sistema da Intercom, em função da quantidade tão grande de trabalhos. E aí nós vamos observar que as palavras-chave acabam refletindo um pouco da nucleação, de como os pesquisadores se dividem dentro do Congresso em torno de algumas áreas temáticas. E, evidentemente, ao contrário de Portugal, o cinema não aparece tão significativo do ponto de vista de palavras-chave, e sim jornalismo, televisão. E nós vamos observar aqui há crescimento também forte na área de internet, fotografia, cibercultura, na verdade, se divide com internet e outras denominações, e cultura também com uma palavra muito importante que acaba está presente bastante em nossas produções. E, evidentemente, que educação entra aí como algo distintivo. Avanços e desafios depois de mostrar estes números aqui. O que a gente observa, evidentemente, é uma produção em alta, tanto em congressos, revistas e em publicação de livro. Isso reflete, evidentemente, o crescimento nos últimos 10 anos do número de programas e também o crescimento do número de alunos formados nesses cursos de pós-graduação. Há uma dúvida, e aí é um ponto de vista muito particular, quanto à sustentabilidade dessa política. A considerar que produzir 2 textos inéditos por pesquisador anualmente é algo em condições de ser publicado em revista científica, o que requer um rigor ainda maior, nos leva a pensar sobre essas estratégias, porque em tese não há tempo hábil, especialmente se você tem um grupo de pesquisa e que você depende de dados empíricos e que você depende da produção de bolsistas. Às vezes não há tempo hábil para se consolidar, se fazer um bom texto. Boa parte de nós, professores no Brasil, dividimos o nosso tempo entre pós-graduação e graduação. Na graduação, nós ministramos disciplinas, muitas vezes técnicas, disciplinas profissionais, que exigem uma dedicação um pouco maior ali no dia a dia. Isso faz com que o nosso tempo fique muito dividido na produção desse porte que é exigido pela pós-graduação. Então, do meu ponto de vista, ainda falta tempo para amadurecer a investigação. E, lógico, que você tendo um curso de graduação com alunos muito voltados para a formação profissional, evidentemente que você tem um interesse menor pela iniciação científica. E, nesse sentido, nós não temos uma equipe tão grande assim para nos ajudar nessa tarefa. E isso reflete também a pós-graduação, onde muitos dos nossos alunos da pós-graduação não estão dedicados totalmente ao programa, e esses alunos também estão atuando com professores, com profissionais de mercado e tudo mais. E, lógico que, além disso, nós temos que ter os nossos esforços divididos com as atividades burocráticas. O futuro da produção, publicar, oferecer, nos parece ser algo que vai nos perseguir por um bom tempo, uma vez que isso é fórmula de sucesso e nos garante ter ou não condições de manter o nosso programa de pós-graduação. Há uma necessidade que a gente precise, evidentemente, de produzir para avançar no conhecimento, e talvez o que nós talvez tenhamos que nos deter no Brasil, podemos fazer até mesmo isso de uma forma comparada, fazer análises mais críticas sobre os caminhos da nossa pesquisa, no sentido de tentar entender o que pesquisamos, como pesquisamos, com quais abordagens teórico-metodológicas, que é algo que ainda é incipiente no Brasil, até pela quantidade de produtos, ainda não nos debruçamos com maior afinco para entender quais são os nossos caminhos teórico-metodológicos e aonde queremos chegar. O que nós queremos com esta quantidade de produtos, de livros, de revistas e de textos apresentados nos congressos. Às vezes, me parece que essa necessidade de atender às estratégias de avaliação dos programas de pós-graduação pela nossa agência de regulação, nos parece que ainda está nos dificultando a perceber o caminho que, de fato, queremos alcançar.
Obrigada.